Olá, meus amores. Eu sou a Milene Macedo, do Mexendo a Panela, e eu trouxe aqui para vocês, na nossa videoaula, uma deliciosa sopa, um consomê de cenoura. Vocês vão acompanhar aqui passo a passo e vão encantar seus convidados, vão encantar seus familiares, porque tem aqui o meu savoir-faire, hein? Tem detalhes aqui que vocês vão adorar. Acompanhe. Para começar essa receita, eu vou fatiar alho, cebola, vou levar tudo à panela com azeite e com manteiga. Iniciar a nossa receita. Então, meus amores, agora que nós picamos bem bonitinho e miudinho nosso alho e nossa cebola, nós vamos começar a colocar os ingredientes. Eu vou começar pela manteiga. Agora o azeite. Agora nós vamos acrescentar o alho e a cebola. Então, gente, olha aqui. Agora, enquanto a cebola ela tá dourando aqui na minha manteiga e no azeite, eu vou colocar um temperinho que eu adoro utilizar. Chama-se noz moscada. É um tempero da Indonésia. Eu ralo nesse momento, ó, aqui na cebola, porque ela já vai pegando um gostinho. Não esquece de fazer, olha que delícia, a noz moscada. Agora, enquanto o meu alho e minha cebola estão aqui dourando com a noz moscada, eu vou começar a colocar os sólidos no meu liquidificador para começar a fazer o creme. Neste creme nós vamos utilizar a cenoura, batata e tomate sem pele, o qual eu já tirei a pele e tirei as sementes. Liquidificador, presta atenção, hein? Ingredientes sólidos. Aqui eu tô utilizando sem casca, eu tirei a pele, né, da cenoura, cozinhei ela com a água. Aqui eu tenho três cenouras grandes, eu utilizei o meu segredo, um temperinho especial, e vou colocar, ela tá cozidinha, e eu já vou colocar aqui, ó, para liquidificar e iniciar aqui o nosso creme de cenouras delicioso. Isso aqui é um sucesso, gente. Vocês têm que fazer, são ingredientes super, super rápidos, práticos de você ter acesso no supermercado. Mas claro, você vai dar o seu tchan, né? Lembra do tomate? Olha aqui, dois tomates sem pele. Para você que não tiver um tomatinho sem pele, descascar, tirar sementes no, na hora, você pode utilizar o tomate em lata, de boas marcas, sem pele. Elimina o caldo, hein? É só o tomate. Então, gente, após esses dois ingredientes aqui, ainda falta batata, né? Eu vou aproveitar e tirar aqui minha tábua pra gente otimizar aqui nosso espaço e podermos fazer agora o complemento com a batata. Aqui eu cozinhei duas batatas, que ela vai ajudar nessa cremosidade, né? E vai fazer nosso creme ficar assim bem consistente. Estou utilizando também o caldinho do cozimento das cenouras. Olha só, bem amarelinho. Olha que charme isso. Agora eu vou liquidificar este creme de cenoura. Vamos lá? Olha, como vocês estão vendo, eu vou colocar um pouquinho de água filtrada aqui, porque vai ficar mais soltinho para liquidificar melhor, né? Olha lá, pessoal. Então, já que a minha cebola, meu alho estão refogados aqui no azeite, na manteiga, eu vou pegar o meu liquidificador aqui
tudo bem prático esta receita, os sólidos, o caldinho do cozimento, olha que delícia, lembra que tem noz moscada aqui. Olha só a cor desse consomê que você vai servir aí para os seus amigos, para sua família, super saudável para você que é vegano. Aí mexer a panela com vocês é muito bom. Me sinto assim na melhor companhia deste mundo, né? Uma felicidade poder proporcionar e contar para vocês os meus truques. Por exemplo, neste creme de cenoura, você pode servir de entrada, pode servir ele mais quentinho à noite. Ele é mais versátil também. E para quem não come carne, é um prato cheio, porque ele é totalmente sem carne, tá bom? Agora eu vou acrescentar o creme de leite. Após o creme de leite, um pouquinho de cream cheese. Se quiser, pode exagerar um pouquinho, tá? Olha aqui, ó, cream cheese. Então, meus amores, olha, meu caldo está aqui pronto. Então, o que eu vou fazer agora, neste exato momento? Eu vou servir para vocês. Para isso, eu preparei um delicioso suplá, lindo, com estética bonita, que eu acho que na culinária nós temos que pensar nas cores, na estética, na beleza também, né? Antes de tudo, sabor e a higienização. Temos que ficar sempre preocupados em higienizar os nossos alimentos. Olha só que delícia aqui o nosso caldo. Posso servir? Eu escolhi esse bol transparente para justamente ele poder contrastar de uma forma muito harmoniosa com a minha decoração. Então presta atenção, sabe aquela folhinha de hortelã que você usa normalmente para um suco de abacaxi ou para colocar também em receitas árabes, são muito usadas, né? Eu vou decorar porque ele também leva um frescor aqui nesse creme de cenoura, que tem tomates, batata, alho, cebola, azeite, manteiga, noz moscada, cream cheese e creme de leite fresco. Olha só que espetáculo para você, com pimenta biquinho. Eu adoro pimenta biquinho, é uma opção, tá bom? Vai ficar bem lindo. Eu vou colocar uma partidinha no meio para vocês aprenderem assim, porque ela não necessariamente precisa afundar no prato, vai ficar um charme. E aqui nós temos a opção também do sal, porque esse é um creme um pouco adocicado, né? Então teremos o frescor aqui do hortelã, a picância da pimenta biquinho, que não é nada demais, vai dar um super sabor. Você pode até colocar mais umas se quiser, é a gosto. Mas o sal eu deixei por último, porque esse sal são sais que chama-se flor de sal, né? Eles são formados no mar, em rochas. Eles têm uma crocância deliciosa, ele quebra assim no dente. E tem alguns sabores. Olha o que eu vou fazer aqui. Eu vou colocar um pouquinho de flor de sal. Esse eu escolhi um defumado, mas eu tenho aqui opção. Cada convidado, na verdade, você pode colocar em potinho, servir, né? E dar informação com etiquetinha. Tem um defumado, tem de limão siciliano, tem o natural, tem com ervas finas. Você pode comprar num supermercado, vem os quatro juntos, vale a pena, tá bom? Este é meu consomê de cenoura, simples de fazer, não tem um custo alto e só eu, né, para poder oferecer para você os meus toques. Ó, são anos na estrada, conhecendo, compartilhando com outras pessoas e podendo proporcionar para vocês uma receita como essa. O que vocês acharam? Vamos lá, chegou o melhor momento aqui para mim, que é justamente realmente dar nota, né? E eu gostaria que vocês fizessem em casa, compartilhassem
e me seguissem na próxima receita, porque eu estou sempre aqui com vocês. Vamos provar este creme. Gente, está sensacional. Espetáculo. Aprovado. Então, obrigado pela companhia e eu aguardo você na próxima aula.